Bravo, Delta 4556, via Charlie Charlie, clear to cross runway 10 left. And after crossing, call 126.9. Clear to cross via Charlie Charlie, cross runway 10 left. And after crossing, contact 126.9, Atlanta 4556. Guarulhos, bom dia, esse é o Delta 3853, estabilizado ILS Yankee 10 direita, visual. Bom dia. Delta 3853, vento 180 com 8 nós, altímetro 1017. Pouso autorizado no 0 direita. 09, autorizado pouso no 0 direita, Delta 3853. Bravo antes da barra de parada. Bravo antes da barra de parada, Tan 3287. Tan 34, Uno 3, vento 180 com 10 nós. Pouso autorizado, Uno 0 direito. Autorizado, pouso Uno 0 direito, Tan 34, Uno 3. Tan 3256, alinha e mantém Uno 0 esquerda.
Capitão 3256, bom dia, Lima, tem 1-0 esquerda. Bom dia, Lima, tem 1-0 esquerda, tá? 3256. Oi, Guarulhos, azul 4496, estabilizado em York da 10 à direita. Azul 4496, torre ciente, o número 2, aguarde autorização de pouso, altímetro 1017. 1017, agora a autorização, pode passar na altura. Azul 4645, mantenha a barra de parada na Bravo Bravo. Espera a barra de parada na Bravo Bravo, azul 4645. Dan 3493, vento 150 com 10 nós, agora pouso autorizado no zero direito. Pouso autorizado no zero da direita, 3493. Dan 3570, bom dia, autorizado. Alinhar e decolar no zero esquerda, vento 180 com 13 nós. Bom dia, livre alinhar e decolar na pista no zero esquerda, tá 3570. Torre, bom dia, tá 3337. Bom dia, número 2, aguarde autorização de pouso, altímetro 1017. 1017, aguarde 3337. Autorizado decolar 1-0 esquerda, vento 170 graus, 1-1-9. Leve pouso, 10 direita, 5-9-1.
Pronto, TAM 3866. TAM 3866, ali mantém 10 esquerda. Ali mantém 10 esquerda, TAM 3866. Pano 403. Charlie Charlie, cruzando a esquerda, só em 269. Charlie Charlie, cruzando a esquerda, descendo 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 a esquerda, Azul 4084, controle 10045, bom voo. 10045,